Ai. Próxima luta, Isaac dos Santos, tem que comparecer para pegar material de luta. Isaac dos Santos, tem que e João Pedro Fight Strike Ring Brasil. Yeah.
minha direita. O bar está aberto lá embaixo. Resultado oficial é do Ring Tai, luta classe B, é declarado vencedor. Por unanimidade, o representante da Fight Strike, o Alan.